Uma avalanche tomou conta do mercado depois que a Petrobras anunciou que não irá distribuir dividendos extraordinários referentes a 2023. A estatal decidiu que somente os dividendos obrigatórios serão distribuídos e o valor que seria pago de forma extraordinária será mantido em uma reserva da empresa. Bom, a notícia não foi bem recebida pelos acionistas. Nos últimos anos, a petroleira se tornou destaque com pagamentos bilionários. Chegou a ser a maior pagadora de dividendos do mundo em 2022. E tudo isso graças aos dividendos extraordinários. O veto a esse pagamento em 2023 levantou muitas dúvidas. Acabaram os dividendos extraordinários? Teve interferência do governo? É um problema no lucro? Calma! Fica comigo até o final desse vídeo que você vai entender o que é mito e o que é verdade em relação aos dividendos da Petrobras. Mas antes, você já se inscreveu no canal do InfoMoney? Não perde tempo, se inscreva, ative o sininho e fique por dentro das principais notícias que abalam o mercado financeiro. Aproveita e já deixa o seu like nesse vídeo aqui também. A Petrobras vai parar de pagar os dividendos? Não! O pagamento de dividendos está no Estatuto da empresa e na Lei das Sociedades Anônimas do Brasil. Nada muda nos dividendos obrigatórios da Petrobras. O que está causando comoção é a discussão sobre os dividendos extraordinários. Esses, sim, são uma opção da empresa pagar ou não aos acionistas. Cabe ao Conselho da Petrobras deliberar o que será feito com esse dinheiro. Para os analistas do BTG, não existe um risco de a estatal deixar de pagar esses valores. Trata-se de um montante muito alto para ser consumido em outra coisa. Nessa reserva que foi feita agora, são cerca de 43 bilhões de reais. Para os analistas, somente se a estatal comprar a Vibra, a refinaria de Mataripe, a participação na Braskem, tudo de uma vez, consumiria um montante desse tamanho e ainda assim com o potencial de sobrar alguma coisa. Os dividendos caíram por interferência do governo? Sim. A mudança de governo também mudou a diretoria e o planejamento estratégico da Petrobras. Agora a empresa deverá investir em outras frentes, como maior atividade de refino e transição para energias renováveis. Para isso, haverá gasto de caixa e investimentos nos negócios, o que diminui o montante que será revertido em pagamento aos acionistas. A Petrobras está dando pouco lucro? Não! É verdade que o lucro de 2023 caiu, mas a comparação foi feita com 2022, um ano em que a petroleira teve um recorde de 188 bilhões de reais de lucro. Em 2023, o lucro da Petrobras foi o segundo maior desde 2010, de 125 bilhões de reais. O recuo do lucro em relação a 2022 foi observado em 12 de 13 petroleiras internacionais, e o da Petrobras foi o terceiro menor recuo. A maior perda foi da americana Occidental Petroleum, de 64%. A Petrobras sempre pagou muitos dividendos? Não exatamente. Entre 2008 e 2014, a média de pagamentos de dividendos por ação da Petrobras era de R$ 1,07. Durante 3 anos, a empresa ficou sem pagar nada, por causa das dívidas e de prejuízos. Até que em 2018, voltou a distribuir proventos, mas no mesmo nível dos anos anteriores. Os pagamentos dos últimos 3 anos, que chegaram a R$ 15,00 por ação, não são a regra. A Petrobras estava pagando valores acima do seu lucro líquido, o que não é algo sustentável segundo muitos analistas. A ação perde apelo sem os dividendos extraordinários? Sim. Muitos analistas reviram suas recomendações para as ações da Petrobras depois do anúncio feito. As justificativas variam, mas em comum tem a observação de aumento do risco em relação ao potencial de retorno. Para as casas que também olham o cenário internacional, os analistas destacam que outras petroleiras emergentes são menos arriscadas e podem dar bons retornos.
Os que defendem a recomendação de compra afirmam que os múltiplos da Petrobras estão muito descontados e que, mesmo sem os dividendos extraordinários, os pagamentos obrigatórios da empresa ainda são atraentes. A estimativa de dividend yield para esse ano vai de 9% a 13%. Quer saber mais sobre Petrobras? Se inscreve no nosso canal e acompanhe nossa cobertura sobre o mercado financeiro. Nos vemos na próxima. Até lá!